Gente, bom dia pra mim, né? Não sei que horas que vocês estão assistindo esse vídeo, mas acabei de fazer aqui a minha leitura do livro da Sheila Walsh, Mulher de Oração, Como Orar Quando Você Não Sabe O Que Dizer. Gente, é muito bom, principalmente pra você que tá começando, assim, sua leitura bíblica agora, você que tá começando a querer falar mais com Deus agora e não sabe o que dizer. Gente, esse livro é magnífico, eu tô apaixonada. Acabei de ler, assim, alguns capítulos aqui agora, não consegui parar. Mas é muito bom, meu Deus. Eu vou deixar o link desse livro na descrição aqui desse vídeo e tem um cupom também de desconto para vocês. Então, essa foi um pouquinho da minha rotina de manhã assim que eu acordo. E agora eu vou me arrumar pro trabalho, vou fazer café da manhã e ainda vou levar vocês ainda um pouquinho pro trabalho comigo hoje. Se você ainda não se inscreveu no canal, gente, já se inscreve aí no canal, ativa o sininho de notificações, que aí você sempre vai ser notificada assim que eu postar vídeo novo. Deixa seu joinha aí, porque isso ajuda muito no crescimento do canal. Vamos colocar a meta aí de, sei lá, novamente 600 curtidas. Será que a gente consegue? Deixa seu comentário aqui nesse vídeo se você gosta desse tipo de vídeo, se vocês querem mais vídeos de rotina. Já deixa aqui no vídeo que eu vou preparando tudo para vocês. Então, vamos lá para a segunda parte da minha rotina pela manhã. Gente, hoje o café da manhã vai ser cuscuz. Eu fiz um cuscuzinho temperado e deixei, eu acho que uns 2 dias aqui na geladeira, que eu acho que fica mais molezinho, sabe? Vou mostrar aqui pra vocês. Eu coloquei cheiro verde, calabresa. Tá muito bom. Tá muito bom. Olha isso, que delícia. Daqui a pouquinho eu mostro pra vocês quando estiver pronto. Vou fazer ovos também, gente, porque melhor combinação não existe, né? Cuscuz com ovo e café. Colocar uma musiquinha também pra gente poder começar nosso dia bem, né? Vamos colocar aqui essa casa worship, eu gosto. Gente, agora eu vou escolher minha roupa pra ir pro trabalho. Mas assim, eu tô totalmente sem roupa, cara. Depois que eu emagreci, eu tô assim, zerada. Então tá sendo bem difícil. Eu tenho que comprar roupa ainda. E eu vou comprar roupa, eu vou levar vocês também. Se vocês quiserem vídeo de eu comprando roupa, deixa aqui nos comentários. Mas, enfim, vou escolher aqui alguma coisa e já mostro pra vocês. Vou vestir e vou mostrar pra vocês. Então, gente, ficou assim a roupa. Vou já colocar um saltozinho também, só quando eu for sair. E agora vamos lá pra maquiagem. Gente, eu tô quase sem maquiagem, então assim, por isso que eu não tô fazendo, não fiz ainda nenhum vídeo pra vocês assim de maquiagem, porque eu tô quase sem. Tá, tipo, tudo acabando, sabe? Então, assim que eu for comprar também novas maquiagens, aí sim eu vou fazer uma maquiagenzinha aqui com vocês, né? Testar pra ver se eu ainda sei. Se vocês não sabem, eu era maquiadora antigamente, trabalhava em salão de beleza e tudo. É triste eu realmente ficar sem maquiagem assim. Enfim, vamos começar aqui nessa maquiagem, vai ser super simples. Vou colocar aqui um hidratantezinho da linha Faces, que é do recebido lá que a Kátia me deu, o presente lá que ela me deu. Vou deixar aqui também o link da loja da Kátia, se vocês quiserem fazer o mesmo skincare que eu. É maravilhoso, gente. Sério, eu tô sentindo minha pele assim, já mudou bastante. Então, vale muito a pena. E é super em conta. É um kit assim, super mega completo. Então, recomendo. Vou deixar aqui o link na descrição. Então, tô hidratando aqui o rosto. Pra gente poder preparar pra maquiagem vir, né? No meio da maquiagem, eu lembrei do cuscuz. E já tá pronto, gente. Nossa, tá um cheiro. Que delícia. Aí, gente, eu fiz só um desse daqui, porque um desse daqui dá pra mim e pro meu namorado tranquilo. Só cortar ele no meio, vocês vão ver quanto que tem aqui dentro. Parece pequenininho, mas é muito. Que lindo! Olha
aqui, gente, dividido no meio. Essa aqui é uma porção e essa daqui é outra. Tudo de um daqueles cumbuquinhos lá que eu fiz da cuscuzeira. Muito bom. Só falta aqui a manteiguinha. Passou, já vai derreter. Nossa, vai ficar uma maravilha, gente. Beleza, voltando pra maquiagem. Café já tá servido. E agora eu só vou retocar esse rosto aqui, melhorar esse rosto, né? Pra gente poder tomar café da manhã. Pera aí, eu tenho uma ideia melhor. Gente, é o que temos. Eu tô sem rímel. Então, assim, minha maquiagem principal é rímel e acabou totalmente. Então, assim, enfim, vou comprar e faço novamente aqui um vídeo pra vocês só de maquiagem. Mas por enquanto, por hoje, é isso daqui. Vamos comer. Era pra gente tomar café da manhã juntos. Tô aqui comendo meu agora. E olha o prato da pessoa. Bonito, hein? Oh, meu Deus, tadinho! Tudo bem, meu amor. Entendo, você tava com fome. Agora sim, gente. Tô pronta. Coloquei meu salto aqui. E vamos trabalhar. Tô levando aqui, gente, minha sobremesa. Olha isso. É uma paçoquita de pamonha, uma edição limitada. Cara, muito gostosa e realmente tem o gosto da pamonha. Cheguei na barbearia. Vou mostrar só um pouquinho aqui da minha rotina pela manhã pra vocês, que eu acho que vocês já viram, né? De limpar a barbearia e tudo. Ontem eu já limpei a barbearia também. Então, hoje não tem tanta necessidade assim. A pessoa tá aqui chorando. Por que você tá chorando aí? Tô com fome. Acabamos de tomar café da manhã, vocês viram aí. Olha aqui, gente, dividido no meio. Essa aqui é uma porção e essa daqui é outra. E tá aqui reclamando que tá com fome. Foi bem pouquinho hoje. Foi bem pouquinho, tua cara. Pronto. Mata as lombrigas agora. Gente, eu comprei esse café aqui, que assim, não é legal, sabe? Eu não experimentei ele, só que eu sei que não tá tão legal assim, tão gostoso, porque toda vez que eu fazia café pros clientes, todo mundo elogiava, sabe? Falando que o café era muito gostoso e tudo mais. E assim que eu comecei a fazer esse daqui, ninguém falou mais nada. Então, o Joe também percebeu isso, aí ele falou pra jogar esse daqui no lixo e a gente colocar o que todo mundo aqui gosta, que é esse daqui, ó. Não é publi, mas se Santa Clara se quiser patrocinar, é nós. Gente, esse daqui, ó, Santa Clara, ele é muito gostoso, principalmente o expresso aqui que a gente faz. Ele sai bem cremoso, sai muito cheiroso, enfim, é maravilhoso. Comparado com esse daqui, sabe, não foi tão legal assim, então é isso. E foi, meu amor? Fala o que você falou. Talvez minhas forças vão voltar agora. Vão voltar agora, essas forças? O cuscuz com ovo não voltou não, né? Ah, tá. Tá certo, então. Então, gente, vou abrir aqui e colocar na nosso negocinho de guardar café. Guardar no pote de guardar café. Guardar no pote de guardar café, é isso? Colocar no pote do café. Pronto, vou colocar agora. Vou colocar agora no pote do café. Vocês entenderam, gente? Oh, meu Deus. Gente, fazer agora minha... Caraca, hoje eu tô sem dicção, sem palavra, tô esquecendo tudo. Minha franja. Caraca. Que foi? Pronto, gente, com assim, ó. Vou tirar esse óculos aqui porque o reflexo tá chato. Pronto. Me sinto muito estranha sem rímel, porque eu acho que meu olho fica bem pequenininho. Mas, né, não temos. Vou esperar poder comprar um. Mas esse aqui é o look de hoje, gente. Meu cabelo já tá pronto. Tô aqui com um saltozinho. E é isso.
E esse foi o vídeo de hoje, gente, minha rotina matinal. Deixa aqui nos comentários o que, que vocês acharam. Não se esquece de deixar sua curtida aí, porque isso ajuda muito no crescimento do canal, gente. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí. Não se esquece de ativar o sininho de notificações, porque assim que eu postar um vídeo novo, você já vai receber a notificação e você já pode ser o primeiro a comentar. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Beijo!